O nosso assunto hoje é muito polêmico. Prazer, meu nome é Guilherme e hoje eu vou comentar pra vocês se um pitbull é agressivo ou não. Segue a vinheta. Então, quando a gente fala de agressividade, é muito importante a gente entender que todo cachorro tem potencial para ser agressivo, porque a agressividade é um mecanismo primeiro de defesa e segundo de caça. Então, quando a gente vai falar que um pitbull é agressivo, na verdade é uma coisa que a gente pode falar como a gente pode não falar, porque não necessariamente vai ser agressivo, mas sim, todo cão pode ser agressivo. Depende muito de dois principais fatores, que é o que eu vou comentar aqui para vocês. O primeiro fator é linhagem genética. Então depende muito de como foram os pais, como foram os avós, de qual linhagem ele pertence. Ele é animal que desde lá do início da árvore dele, são animais de rinha, são animais de matar os animais, ou não? É um animal mais tranquilo, mais pet? Depende muito da linhagem. A linhagem vai direcionar muito bem o temperamento que você tem. Por isso que é muito importante, independente se é um pitbull ou não, você ver bem o criador ou a pessoa de quem você está pegando. O segundo ponto vai ser a criação. Então o pitbull, ele não é um animal agressivo necessariamente, mas é um animal com uma caça muito elevada. Isso não dá pra gente falar que não. Não é somente sobre criação, mas sim também sobre genética, temperamento, né, e o que tá envolto dentro desse animal. Vamos lá. Então o drive de caça seria o instinto que faz com que ele prede outros animais. Por isso que ele tem uma grande tendência a atacar cães, atacar animais de pequeno porte. Essa caça elevada dele faz com que ele seja um animal que tenha uma tendência a predar outros animais. Se você não utilizar esse drive de caça desde a infância para predar brinquedos, atacar bolinha, tocar almofada, sim, ele pode acabar revertendo essa caça em outros animais. Então a proposta de você ter um pitbull, não importa se ele é agressivo ou não, a proposta é, ele pode ser como qualquer outro cachorro, mas o potencial dele é maior, justamente porque olha o tamanho desse bocão, ou esses músculos, né? É um cachorro mais poderoso. Então para que você tenha um pitbull adequado, é muito importante que você tenha acompanhamento profissional e saiba criar ele da maneira correta. Se vocês me perguntarem se os meus cães são agressivos, não. O Zion somente na proteção. Então tudo depende. Não dá pra gente taxar o pitbull como um cão agressivo. Se você gostou desse conteúdo e tem interesse em entender mais sobre o universo dos cães, continua acompanhando o nosso canal, se inscreve, curte esse vídeo e compartilhe com amigos que têm dúvidas sobre esse assunto, que tem pitbull ou pensam em ter um. Valeu, até a próxima!